tvpedrosório.net apresenta o 16º Campeonato Municipal de Futsal de Cerrito, Copa Rui Gomes. Este evento tem o apoio e o patrocínio Farma 10, a sua farmácia popular. Tenki Modas, a vitrine das grandes promoções. Up, sorveteria e conveniência. Servigas, ligou, chegou. Central Móveis, a loja que é sua e de nossa terra. Sicredi, gente que coopera cresce. E Assistec, soluções para a internet com a Assistec. Vamos mais um jogo na tvpedrosório.net. Categoria veterano, 12ª rodada, Real Nilcar 5 Cobra 0. Convidando vocês para curtir o canal do YouTube da tvpedrosório.net e ter acesso aos conteúdos em primeira mão. Vamos ao jogo. Volta cada atrás para o goleiro. Dominou, deu um chute, a bucha! Gol! Guilherme Castro, o goleiro abre o placar num chute. A cobrança de escanteio foi para ele estava livre. Teve tempo de pegar e chutar. A bola foi mansa, mesmo assim o goleiro Gugu acabou aceitando. 1-0 pro Real Nilcar. Em cima do Cobra, esse é o placar do primeiro tempo. Vamos então para o segundo tempo. Sempre agradecendo aos nossos patrocinadores. Sem ele não teria essa cobertura, hein? Aí vem a equipe do Real Nilcar, tocando a bola. Caiu no chão, levantou, tocou na frente, olha o toque de bola, é bucha! Gol! Anderson para o Real Nilcar, depois de uma troca de bola ele recebeu sozinho. E aí, vai ficar fácil, botou no cantinho, 2-0, Real Nilcar em cima do Cobra. Olha o goleiro, só a bola. O toque pra Nilvan, puxa! Gol! O Real Nilcar, Nilvan recebeu e bateu no canto do goleiro. 3-0, Real Nilcar em cima do Cobra. Olha a batida, Anderson, gol! Puxa! Gol! Anderson! Segundo gol dele! Limpou, clareou, soltou a bomba indefensável! 4-0! Olha o contragolpe, saiu o Nilvan, ameaçou! Puxa! Gol! Nilvan! Real Nilcar 5-0! Na categoria, no contragolpe, o Nilvan veio com a bola, ameaçou que ia chutar com uma perna. Veja só, ameaçou, limpou, passou para a direita e bateu no fundo do gol. 5-0, Real Nilcar, placar final.